Para ver as temperaturas atuais dos pneus, freios e motor, pressione o botão MFD. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Nossa melhor volta até agora é de 1:10.09. Com a classificação terminada. Obviamente, eu esperava uma classificação melhor. Mas essas coisas acontecem. Tente fazer valer na hora da corrida.